Ah, a polícia tá. Aquele caso que a polícia estava investigando a morte de cães. É, meu filho, foi parar na polícia então o negócio, Juan? O que, que aconteceu? Que... A polícia chegou a qual conclusão disso aí tudo? Pois é, Moreira, um caso grave esse da morte dos animais. Isso aconteceu em Santa Cecília, tá? Pelo menos 30 animais morreram envenenados. Fora os que foram envenenados e uma ONG lá conseguiu resgatar e socorrer a tempo, tá? Então, dezenas de animais foram envenenados, 30 pelo menos morreram nessa ação e a Polícia Civil agora está trabalhando para tentar identificar quem foi o autor desse crime aí, desse crime contra os animais. Inclusive, o delegado que está investigando esse caso ali em Santa Cecília, ele mandou um vídeo aqui para a gente falando um pouco mais sobre essa situação. Vamos ver o que o delegado tem para dizer. A Polícia Civil de Santa Cecília está investigando o envenenamento de pelo menos 30 animais, entre cães e gatos, que ocorreu no fim de semana. A Polícia Civil iniciou as investigações e identificou pelo menos o endereço que teria um sistema de câmeras. Foram solicitadas as imagens aos residentes nessa casa, mas elas foram negadas, o fornecimento das imagens foram negados. Aí a Polícia Civil solicitou ao Poder Judiciário ordem de busca e apreensão, que na data de ontem houve o cumprimento. No momento da busca houve uma certa resistência dos moradores e por isso e por outras circunstâncias a gente está chegando à conclusão de que esses moradores podem ter envolvimento nesse fato. Nada comprovado ainda, mas pelas circunstâncias, algumas evidências. As imagens do sistema de CFTV estão sendo analisadas para ver se é possível se chegar à autoria. E outras diligências ainda vão ser realizadas para fins de esclarecimento completo do caso. Então, você entendeu bem a situação. Aconteceu no fim de semana o envenenamento desses animais. A polícia requisitou numa casa lá imagens que poderiam contribuir para a investigação, imagens de câmera de monitoramento. E essa família, o proprietário da residência ali, não aceitou colaborar com a investigação da Polícia Civil. Eles precisaram judicializar esse pedido, a justiça acatou, eles foram lá daí com mandado de busca e apreensão e conseguiram pegar esse equipamento de monitoramento, apreenderam também um aparelho de telefone, um aparelho celular e ainda durante essa movimentação da Polícia Civil, eles conseguiram localizar nessa casa uma espingarda calibre 20, várias munições e também material para recarga de cartucho. Então, além de não contribuir com a investigação da polícia, a polícia ainda encontrou essa arma, essa espingarda nessa casa. A Polícia Civil vai continuar investigando esse caso, até porque é um crime grave. 30 animais morreram envenenados ali em Santa Cecília e a gente vai continuar acompanhando esse caso, Moreira.